Pai, sabe pra que esse cartão tá assim? Sim, me explica aí, porque você amassou um cartão antigo de débito, pra que é que você fez isso? Deixa eu te dizer uma coisa que você não sabe. Sim. Isso aqui é velho. Minha mãe me deu e eu pensei, eu quero botar aqui na minha bicicleta pra fazer som de moto. Então coloca aí pra nós ver se funciona mesmo. Olha aí, tá vendo? Gabriel ensinando a gente usar o cartão de débito vencido, que não presta mais. Olha que som bacana que faz, ensina a sua criança como usar alguma coisa para fazer zoada. Antigamente a gente usava um pedaço de garrafa de Coca-Cola, uma lata, alguma coisa para fazer zoada no pneu da bicicleta. Hoje o menino usa cartão. É brincadeira o negócio. Funciona e tá aí, ó, curtindo o maior som. Som de moto na bike.